Olá, estamos iniciando o Ecologia e Meio Ambiente numa produção da Agenda 21 Local em parceria com a Câmara Municipal de Vereadores e TV Câmara. E a gente vai seguindo o nosso roteiro sobre o tema Direitos Humanos e hoje vamos falar sobre meio ambiente e mudanças climáticas. 40 anos da Comissão dos Direitos Humanos e a gente vai seguir aqui com este roteiro falando sobre a importância da Comissão dos Direitos Humanos, sobre a importância dos direitos humanos, mas também sobre a importância de a gente debater questões, principalmente as questões climáticas. Conosco aqui, então, está a advogada e membro da Comissão dos Direitos Humanos de Passo Fundo, a Rosiclaire Dalquiavon. Bem-vindo, Rosi. Também conosco o Mário Vernes, ele que é diretor do GESP, Grupo Ecológico Sentinela dos Pampas. Bem-vindo. Rosi, quero iniciar a gente falando um pouquinho sobre a questão dos direitos humanos, mas também aliando aí aos desafios em relação a não se contrapor aí os direitos humanos com a questão do meio ambiente, dos direitos da natureza, não é? Até porque a gente tem a Assembleia da ONU que traz isso, traz esse olhar também diferenciado, não é, para estas questões. Num primeiro momento, quando a gente fala em direitos humanos, as pessoas logo lembram dos direitos de primeira geração, né? Os direitos individuais ou os direitos de segunda geração. Os direitos ao meio ambiente, eles passaram a compor os direitos chamados de terceira geração, os direitos econômicos, sociais e culturais, né? E a partir da Assembleia da ONU, realizada em julho de 2022, o direito ao meio ambiente, ele passa a compor também, ele veio para a agenda para compor os DESCA. Antes eram o DESC, né? Direitos Econômicos, Sociais e Culturais. Agora a gente já começa a falar em DESCA, Direitos Econômicos, Sociais, Culturais e Ambientais, né? Então, digamos assim, não é uma novidade na pauta dos direitos humanos, mas é algo que, a nível mundial, ele se insere com mais força a partir dessa resolução da ONU. Um pouco antes, no final de 2021, o Conselho dos Direitos Humanos, o Conselho de Direitos Humanos da própria ONU, já apontava nesse sentido. E a Assembleia Geral, em julho de 2022, consagra, ela traz à baila esse novo componente dos direitos humanos, né? Por quê? Porque por muito tempo houve essa história da dicotomia dos direitos, né? Os direitos individuais, os direitos do homem, do ser humano e os direitos da natureza como se fossem antagônicos, né? Como se um fosse, se o meu direito humano ele tivesse que se sobressair aos direitos da natureza. Então, naquela concepção de que eu, ser humano, tudo posso. E eu posso utilizar o meio ambiente, eu posso utilizar a natureza a meu favor. Eu posso explorá-la da forma como eu bem entender para satisfazer o meu direito. Essa era um pouco a ideia e tinha essa dicotomia. Bom, mas eu tenho o direito de explorar enquanto ser humano eu tenho o direito de explorar. E hoje, a partir dessa inserção do direito ao meio ambiente nos direitos humanos, o olhar é diferente, né? De que forma eu posso conviver ou coexistir, que o meu direito coexista com o direito da natureza, até porque um depende do outro. Não existe mais, não é, essa separação, nós somos o todo, nós somos a natureza, né? Exatamente. Então é esse novo olhar que é o desafio também para nós militantes de direitos humanos, de fazer essa discussão e de trazer à baila isso. E de trazer, digamos assim, para a discussão pública esse tema. E quando a Assembleia Geral da ONU ela traz isso, ela fez isso num contexto muito difícil, né, da crise climática. Isso só veio à baila em função da crise climática que a gente está enfrentando, a tríplice crise ambiental, que depois, com certeza, o Mário pode colocar melhor do que eu. Então, no momento que começaram a ocorrer as catástrofes, né, ocasionadas por essa mudança climática, que ocorre também pelo, pela, digamos assim, o uso se extrapolou
né, o uso do direito dos humanos sobre a natureza, né? Então, no momento que a ONU ela traz essa discussão, ela pretende provocar, sim, uma discussão a nível mundial sobre o tema. E é muito necessário e pertinente nesse momento que está aí, está na nossa porta agora e não temos mais como, fugir disso, não é? Exatamente. E a tentativa também é que, embora essas resoluções elas não tenham obrigatoriedade, né? Dos 163 membros cumprirem. Não é que a ONU aprovando essa resolução, isso vai virar, vai ser inserido no direito de cada país. Mas, no momento que você traz essa discussão e existe uma resolução dessa, ela provoca, digamos assim, a nível de mundo, e a ideia é essa mesmo, de provocar a nível de mundo essa discussão. É de trazer que os governos insiram essa questão do meio ambiente, do direito ao meio ambiente como direito humano, nos seus códigos, né? Nas suas constituições, nos seus acordos regionais, e que isso comece a ser pautado. E também, digamos assim, é de obrigar, né? Ou de tentar fazer com que os governos, as grandes potências mundiais, comecem a levar a sério essa questão do clima, né? E os acordos, existem vários acordos climáticos que foram efetivados ao longo do tempo e eles não passam de letra morta em alguns locais, né? Então é uma tentativa nesse sentido. E para nós militantes de direitos humanos, enquanto comissão de direitos humanos, essa questão do meio ambiente, ela sempre esteve envolvida. Quando você discute o direito à moradia, você discute o direito à moradia aliado o direito à sustentabilidade, o direito ao saneamento básico, à preservação do meio ambiente. Enquanto quando você discute o direito à saúde, você discute, está inserida na discussão o meio ambiente sustentável, né? Porque não há como você pensar a saúde hoje sem pensar o saneamento, sem pensar a questão da alimentação saudável, um meio ambiente ecologicamente equilibrado. Então, é nesse sentido, o desafio que nós temos hoje é inserir essa discussão do direito ao meio ambiente como direito humano e que as pessoas, de fato, têm direito a um ambiente, um meio ambiente ecologicamente sustentável e equilibrado. Porque se elas não tiverem acesso ao meio ambiente sustentável e equilibrado, elas não vão ter preservado o seu direito à saúde, o seu direito à moradia, o seu direito à alimentação, o seu direito a um mundo mais saudável para se viver. Hoje não dá mais para discutir nada isolado, não é? Isolado, exatamente. Mário, enquanto diretor do Grupo Ecológico Sentinela dos Pampas, eu sei que em relação à questão das mudanças climáticas, esse alerta vem há bastante tempo, não é? Sim, aproximadamente mais de 35 anos se discute essa questão, se alerta em relação a essa questão das mudanças climáticas, né? E também a gente percebe assim, ó, o processo de destruição, né, do meio ambiente vem com uma perspectiva econômica e cultural, né? É histórico de milhares de anos na nossa civilização ocidental, inclusive reforçado por afirmações usadas erroneamente por pessoas que interpretavam a religião, que diziam que o homem foi feito para dominar as coisas e delas usufruírem. Então começa daí culturalmente a nossa, historicamente o processo de destruição da natureza, né? E como diz a Rose, isso culmina, além das mudanças climáticas, culmina na possibilidade de que milhões, bilhões de pessoas sejam desalojadas, que pereçam diante desses fenômenos climáticos que foram acirrados por uma questão econômica, né, de desmatamento, de assoreamento dos rios, de eliminação de diversas espécies animais, gerando um total desequilíbrio. E isso faz com que a nossa sociedade humana, a nossa cultura humana, corra sério risco. O planeta vai permanecer, ele vai se reciclar, ele tem um processo de resiliência. Os que correm risco somos nós,
da raça humana e somos todos os animais que estão sujeitos a essas mudanças, né? Então, o que se defende também, além da defesa do meio ambiente, é que o processo de naturalização das coisas, ou seja, que a gente volte à natureza, que nós humanos percebamos que nós somos da natureza, somos parte da natureza e não entes superiores que podem moldá-la e utilizá-la a seu bel prazer, independente dos prejuízos que isso causa, né? Então, é uma discussão que está na ordem do dia. Meio ambiente sustentável, não poluído e com condições de se viver uma vida melhor para, inclusive, as futuras gerações, é e faz parte da perspectiva dos direitos humanos. E também a gente quer agregar aí a perspectiva dos direitos animais e outros animais sem serem os seres humanos, né? E a gente tem, neste momento, uma perspectiva de avançar nessa discussão. Porque, veja bem, infelizmente, nós aqui do Rio Grande do Sul estamos tendo o exemplo trágico do não cuidar do meio ambiente, da permissão que se destruíssem leis que possibilitavam um controle maior do meio ambiente. Foram aprovadas, por exemplo, leis que abriam para uso de agrotóxicos, que eram proibidos em outros países. Foram facilitados e destruídos muitos itens da lei ambiental para que o dito progresso, eu faço o sinal entre aspas, se estabelecesse. Mas é um progresso que destrói o ambiente, destrói as outras espécies animais e destrói a raça humana. Portanto, é uma questão nociva, é uma questão de sobrevivência que a gente lute por um ambiente sustentável e que a gente tenha como lei, e isso é uma obrigação das três esferas do executivo, tanto municipal, como estadual, como federal, que a gente tenha como leis que trabalhem a questão de uma educação ambiental, que trabalhe a questão da proteção do meio ambiente e que faça com que a gente, se não puder voltar como era a condição anterior climática, que a gente não avance mais para a destruição. Não degrade mais. Exatamente. Né? A gente está falando sobre direitos humanos, meio ambiente e mudanças climáticas. Nós vamos a um breve intervalinho e já retornamos. A Câmara de Vereadores é a Casa do Povo. Aqui são criados, votados e aprovados os projetos de lei que definem o rumo e o futuro do nosso município. A Câmara de Vereadores também exerce a função fiscalizadora, supervisionando as ações e decisões do Poder Executivo. Faça parte das decisões. Quando a comunidade participa, a cidade cresce. E as conquistas são de todos. Câmara de Vereadores de Passo Fundo. Retornamos com ecologia e meio ambiente. O tema de hoje, a gente está seguindo o nosso roteiro em relação aos 40 anos da Comissão de Direitos Humanos em Passo Fundo, falando sobre direitos humanos, mas também falando sobre a questão do meio ambiente e também as mudanças climáticas. Rose, a gente falava no primeiro momento em relação a alguns passos que foram dados para fazer essa discussão mais ampla em relação à questão dos direitos humanos, mas também dos direitos da natureza, de como a gente faz essa conversa. E eu queria que você me dissesse um pouquinho de que forma, né, assim, para a gente começar a fazer essa discussão um pouco mais ampliada, de que forma a gente consegue aliar esse meio ambiente saudável e sustentável enquanto direitos humanos? Pois é, não tem outra forma a não ser começar a discutir essa questão. Eu acho que dentro de casa, nas escolas, na sociedade como um todo. E não tem como a gente fazer isso sem enfrentar alguns temas que são polêmicos. Né? Você falava uma questão de moradia e a gente viu muito isso agora com a enchente,
as famílias ribeirinhas e muitas vezes nem estão próximos, tão próximos assim, mas em função de várias questões, né? Saneamento básico, falta de infraestrutura na cidade, enfim, e que com toda a chuva que deu, com toda essa mudança climática, acabou abalando cidades e principalmente a capital dos gaúchos. A gente não imaginaria que iria acontecer o que aconteceu, a gente iria repetir um fenômeno que aconteceu há muitos anos atrás, não é? Então, é nesse sentido também que a gente precisa reforçar, não é? Essa discussão. Sem dúvida. E o que aconteceu? Após essa tragédia climática, se alguém tinha dúvida, né, do impacto das mudanças climáticas e de que ela, de fato, ocorreria, e do perigo das catástrofes, depois do que aconteceu nesse mês de maio no nosso estado, acho que ninguém duvida mais. Então, o impacto disso, né, dessas mudanças climáticas na sociedade hoje, ele impacta diretamente os direitos humanos, ele impacta no direito à moradia, principalmente das populações ribeirinhas e que acabam morando nos locais sem saneamento, sem condição de moradia, nos leitos de rios, nas encostas, naquelas áreas que a construção civil, digamos assim, historicamente desprezados, né? Áreas de risco, né? O que acontece? As pessoas acabam indo para esses locais e elas têm para tentar garantir o direito à moradia, mas às vezes naquele direito, no exercício desse direito à moradia, ele está numa área de risco, ele está no leito de um rio, ele está numa encosta, né? Então nós precisamos achar uma forma de garantir que as pessoas, especialmente as menos aquinhoadas, como a gente diz, elas consigam exercer o seu direito à moradia sem correr o risco, sem colocar em risco o meio ambiente. Mas para isso precisa de políticas públicas. De política pública de moradia, por exemplo. E que garanta não só o direito à moradia a ter uma casa, e sim ter uma casa num ambiente que seja equilibrado, que não traga risco para a pessoa, para o ser humano e nem para a natureza. É esse o nosso desafio. E aí passa na discussão do acesso, da democratização do acesso à cidade, passa da democratização e do efetivo acesso a saneamento básico, né, ao meio ambiente equilibrado, à moradia adequada, tudo isso, o direito à saúde, o direito à alimentação, mas não a qualquer tipo de alimentação, uma alimentação que seja, digamos assim, livre de agrotóxicos, por exemplo, que fazem mal, que atentam contra o direito à saúde, por exemplo. Né? Então, essa discussão ambiental, ela perpassa muito a questão dos direitos humanos. Né? Se você for discutir direito à alimentação, não é só discutir o acesso à alimentação, o direito de se alimentar, mas com que tipo de alimento? Qualidade, né? Qualidade que não faça mal à saúde. Então, isso implica em discutir as formas de produção. Como garantir o acesso à alimentação a milhões de pessoas, a bilhões de pessoas, com impacto mínimo? Né? Que vai ter impacto. De qualquer forma, a agricultura ela tem impacto, mas, né, de que forma a gente garante alimentação para todo mundo sem agredir o meio ambiente ou que essa agressão seja a mínima possível? Esse, eu acho, que digamos, a discussão que nós temos que enfrentar. E eu lembro lá em 92, com a ECO, né? ECO 92, quando se puxava essa questão do meio ambiente, nossa, era uma discussão muito longa, muito longe, parecia o impacto das mudanças climáticas. Não, isso vai demorar 100, 200 anos para acontecer. E não demorou, e a coisa está aí. Né? E nós aceleramos esse processo, não é, Mário? Com as nossas atitudes, com as nossas ações, não é? Exato. E isso passa... Eu penso assim, passa por uma visão e uma disputa principal. Né? A palavra disputa ela não é bem aceita, mas ela cabe no momento. A perspectiva de disputa, ou seja, de uma visão extremamente predatória
para o meio ambiente, para a raça humana e para as outras raças animais e da flora, ela tem uma visão de quem procura lucro, mas não pensa o que pode acontecer depois. Nós vivemos um momento onde as mudanças climáticas estão se evidenciando, não só no Rio Grande do Sul, no mundo, como né? Na Alemanha, no Paquistão, no Quênia, todo um desequilíbrio, muitas pessoas e muitos animais morrendo, o meio ambiente sendo destruído, e a gente não percebe que existe atrás de tudo isso um processo de disputa. É claro que muitas pessoas falam, mas a natureza faz isso. De tanto em tanto tempo tem as catástrofes que acontecem no meio ambiente, como, por exemplo, a era glacial. Tá muito bem, mas nós vivemos num sistema econômico que avançou e acelerou séculos que a natureza iria fazendo seu processo natural. Então a gente está vivendo esse desequilíbrio. É. E a gente não se preparou para isso. Não nos preparamos para isso. As cidades não se prepararam, o próprio ser humano não se preparou para isso. A gente continua tendo uma cultura dos nossos antepassados, dos nossos avós, em relação ao meio ambiente, em relação à natureza, em relação ao nosso meio, porque somos o meio ambiente, né? A gente não pode mais dissociar as coisas. E agora eu tenho certeza que com essa catástrofe toda que a gente viveu, principalmente aqui, o povo gaúcho, precisamos e não tem mais como voltar atrás agora. E claro, a gente precisa de progresso, precisamos, né? A gente tem que movimentar a economia, temos que movimentar a economia. Mas eu acho que o grande mote hoje é que é jeito que a gente costura tudo isso, não é? Porque aí a gente vem de uma cultura negacionista, aí a gente vem de questões políticas, questões ambientais, e não dá mais para ter esses choques, né? Cada um trabalhando no seu mote, no seu mundo, não é? Exato. Na verdade, a palavra que cabe aqui é agora a gente perceber a questão holística das coisas, né? Da unicidade de todas as coisas, não só da ecologia, dos direitos humanos, ou até mesmo, a Rose falou uma coisa que é fundamental, uma expressão que é fundamental, dos modos de produção que observam somente a si mesmos. Esse modo de produção que destrói a natureza para ter lucro, para ter rentabilidade. Dentro desse próprio modo de produção, existe uma visão equivocada. Se planta soja, se planta trigo, e o Estado viveu muito tempo disso, e vive muito tempo disso, mas também não se percebe que seria interessante diversificar e se plantar também para matar a fome da maior parte da população que está desassistida, que são milhões de pessoas, ou seja, não tem uma visão humanizada, tem uma visão de lucro. E essa visão de lucro, ela não hesita em desmatar. E desmatar na beira dos rios, por exemplo. Ela vai fazendo de acordo com aquilo que acha a sua necessidade. Então, essa grande questão, para nós, passa por uma questão que é fundamental, a questão da educação. Né? Nós temos que ter uma política nacional de educação ambiental, para que a gente, como disse a Rose, possa discutir isso nas escolas, nas universidades, e a partir daí fazer uma nova cultura, uma cultura de respeito à sustentabilidade, de respeito ao meio ambiente e às diversas espécies que ali vivem. Então, essa é a grande questão. Né? Eu acho que também não vamos dar aqui por tudo como um arrasado, né? Não. A gente já teve avanços, não é, Rose? Principalmente algumas leis, alguns códigos, enfim, a gente está tendo alguns avanços, as próprias empresas já têm selos que tem que respeitar para poder competir lá fora, e, enfim, mas ainda, mesmo que seja ainda engatinhando, agora nós precisamos melhorar e temos que avançar, não é? Sim, é perfeito. Essa questão é nós temos que melhorar e avançar. E aí existe uma cobrança política aos gestores, tanto nos níveis federal, estadual, municipal, que implemente projetos, que implemente política ambientais, que implemente política para melhorar a vida do povo de uma forma geral, como se foi colocada a questão da moradia digna, em locais dignos, que não sejam locais poluídos e nem coloquem em risco as pessoas que ali moram.
né? Ao mesmo tempo que a gente também tem uma política de preservação dos rios, das bacias hídricas e do reflorestamento para que a gente possa minimamente minimizar esse processo. Então, como a gente já falou, é um processo casado, não existe uma diferença entre e uma separação entre todas as coisas, mobilidade urbana, saneamento básico, respeito, inclusive, culturalmente aos povos originários, aos povos indígenas, que nos ensinaram muito como cuidar da natureza. Pela nossa visão ocidental e colonialista, a gente destruiu os povos originários e agora quer destruir a cultura deles, não reconhecendo também a ecologia humana, por exemplo, que a gente reconheça os direitos plenos dos povos originários, que a gente faça, por exemplo, demarcação de terras, para que com eles a gente possa aprender como preservar a questão do meio ambiente. Então é uma questão casada. É cultura, é ação e luta por políticas públicas do meio ambiente. Inclusive, a gente não pode deixar de falar que nós temos que recuperar os órgãos que fiscalizavam a questão do meio ambiente, como o IBAMA, com o ICMBio, para que eles possam funcionar em sua plenitude. No último período, no último governo anterior, isso foi destruído e sucateado. Né? E aí esse processo, a aceleração do meio ambiente vem mais à tona ainda. E como a gente falava, inclusive a destruição de muitas culturas e muitos povos, muitas pessoas morreram num processo apenas se olhar para o lucro de determinado grupo de pessoas. Né? E a questão do meio ambiente é uma questão holística, ela é total. Todas as coisas, todos os seres e todas as culturas têm que se unir de uma forma sistêmica para que a gente possa sobreviver, para que a gente possa, a partir da sobrevivência, avançar num mundo mais equilibrado, mais justo, mais igualitário. Né? Tá certo, então, com essa fala do Mário aqui, quero agradecer a presença da Rose, muito obrigada. Mário, obrigada pela participação aqui. Felizmente, nosso tempo esgotou, a gente vai ficando por aqui, mas a gente retorna na semana que vem. Ecologia e Meio Ambiente retorna, então, na próxima semana. Até lá!